Estamos ficando sem suprimentos. Vá pela sombra. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Devia ter trazido mais munição.
aliado por perto. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Civis em perigo. Detectado. Agora não! Tá achando que vai viver pra sempre? O que achou disso? Preciso de uns remendos. Detectando presença de mais inimigos. Recarregando aqui! Se protege! Cacete, não se importa!
Cansou de ficar na cobertura? Mantenha calma e recua. Hora de morrer! Dá uma ajuda aí! Vamos lá, estamos flanqueando! Esse aí é meu! Eu mato esse aí!
isso! Um bom lugar! Agora você vai pensar! Olha a bomba! Torreta em péssimo estado! Thank you.
Relaxa, eu dou conta dele. Esse aí é meu. Você já era, filha da puta! Isolem e façam uma varredura. Entrando em área segura. Thank you.
que eu tô? Preciso de cobertura! Recarregando! Uma vitória por nossa conta! A gente é mais forte do que parece. Pode contar comigo. Gente, conseguimos! Melhor a gente voltar! Eu tenho que voltar ao trabalho. Valeu pelo filme, Manny. Até mais, tio. Você vem pro jantar? Não, hoje não. Tenho que encontrar uns amigos da Guarda Nacional. Eles estão com medo de serem convocados pra ajudar na quarentena em Nova York. Ok. A coisa tá séria. É a gripe. Você lembra da gripe suína? Todos se alarmaram à toa. Você vai ver. Em alguns meses, ninguém vai se lembrar do que foi a gripe do dólar. Que nem o bug do milênio. Bug do milênio? Você sabe mesmo fazer a gente se sentir velho. Eu tô zoando com você, mas eu não sei. Dessa vez não parece o tipo de coisa que some do nada.
As pessoas estão com medo. E você sabe o que acontece quando as pessoas ficam com medo. Você se preocupa demais, garoto. Passa a carteira. É, não estamos de brincadeira. De jeito nenhum. Falei perdeu, é perdeu, coroa. Socorro! Alguém ajuda aqui! Liga pra emergência! Rápido! Por favor. Aguenta firme, tio. Ainda não. Fica mais um pouco. Eu já fiquei aqui tempo demais. Nem me fale. É, isso não é justo. É, nem me fale. O que foi? Por que tá falando desse jeito? Esquece. Me ignora. Volta pro trabalho. Ah, não vem com essa pra cima de mim. Fala comigo. Eu mereço pelo menos isso. E quanto a mim e a El, a gente não concordou com isso, foi você. Achei que a gente tinha resolvido isso. Você deixou bem claro o que pensa. Não é a mesma coisa. Tem razão. Você e a El merecem coisa melhor. Mas eu sou tudo que vocês têm. Pois é. Tudo certo? Eu sei que muitos de vocês não estão felizes com a nossa política de portas fechadas. Estamos com uma instalação melhor para os nossos painéis solares. Com a nova configuração, aumentamos a captação e podemos ligar mais luzes à noite. Fala, colega. Sou o Charles Douglas. Meu trabalho é supervisionar o stand de tiro no porão da Casa Branca. Não vejo a hora de trabalhar com você. Dispositivo eletrônico detectado. Oi, agente. Que bom ver você. Sabe, você fez uma coisa inimaginável. Você nos deu esperança. Acho que a Kelso e eu nos esquecemos de como isso é importante. Odeio te pedir ainda mais quando você já fez tanta coisa. Mas... se passar nas redondezas do quartel-general da polícia lá na Indiana Avenue, queria te pedir ajuda com uma questão pessoal. Não é nada urgente. Mas eu ficaria muito grata. Dispositivo eletrônico portátil detectado.
Dispositivo eletrônico detectado. Oi, sou a Grace. Pediram para eu me transferir até a base de operações e te ajudar a colaborar com os outros agentes. Venha me visitar quando puder. Você gosta de eletricidade? Eu também gosto. E agora, graças ao aerogerador suspenso, temos eletricidade de sobra. Mas estava na equipe. Sensacional. Pina deve fornecer. Oi, sou a Inaya. Vou te ajudar com a fabricação de equipamentos na sua base de operações. É muito bom te conhecer. O panorâmico está oficialmente aberto. Esse é o nosso maior espaço compartilhado, perfeito para toda a comunidade. Ela ainda não falou nada. Nenhuma palavrinha. Não é de surpreender, considerando tudo que ela passou. Tem certeza que não é um problema clínico? Olha, não temos os melhores equipamentos nesse momento, mas não encontramos problemas. O que podemos fazer por ela? A Teresa está fazendo tudo o que pode por ela. Atividades em geral, pintura, jogos, esse tipo de coisa. E está ajudando? Sim, com certeza, mas demora um pouco e a Teresa está super ocupada. Talvez você possa ajudar. Eu? O único momento que a garotinha fica feliz é quando você está perto. Ah, ok. Então tá. Sei que tem muita coisa. Eu arrumo tempo. Tudo em cima, gente? Olá, gente.
Fui recrutada para te ajudar a sobreviver nas zonas cegas. Em breve estarei na base de operações. Venha me visitar para que eu possa explicar melhor. Estou procurando um agente para recuperar suprimentos da Zona Cega Leste. Passei um tempo nas Zonas Cegas. E sei uma coisa ou outra sobre os perigos e oportunidades que pode encontrar atrás daqueles muros. Siga meus conselhos e talvez saia dessa com vida. Porra da bala!
É nós! É nós! Porra, colete já era! Torreta de artilharia de traidor detectada. Torreta de artilharia inimiga detectada. Sinais vitais críticos. Dispositivo portátil detectado. Agente caído.